Bem, vamos aqui abrir a caixa da evaporadora. Aqui acompanha o manual aqui do consumidor, os filtros, acompanha aqui também o controle remoto, aqui. Temos aqui pilha, bucha e as portas. Aqui nós temos aqui uma etiqueta aqui de 6 anos de garantia do compressor, serigrafia GRI aqui na frente. Aqui nós temos a etiqueta de consumo, 17.1 kWh a mês. Vamos abrir. Olha só. Aqui nós temos o primeiro filtro. Deixa eu tirar aqui. Temos o segundo filtro. Okay. Olha a serpentina. Todo em cobre. Aqui é a aleta. Aqui nós temos o display. Aqui ele fica aparecendo aqui na frente. E aqui em cima nós temos a entrada de ar. Bem, aqui nós temos o cabo de força energizado pelo evaporador. Vem sem um plug aqui. Nós temos a entrada aqui do dreno pelo lado direito. E o lado esquerdo. Aqui nós temos a tubulação com 2 palmos aqui. Bem reforçado. Sensor. Olha aqui os detalhes, já tirei a capa para vocês verem. Parte de trás, da serpentina. Olha só a frente. Bem feito. Olha os detalhes aqui da placa. De controle. Aí. Aqui nós temos a tubulação em cobre. De boa qualidade. Deixa eu fechar aqui. Display. Vamos abrir aqui a caixa. Condensador aqui bem resistente, bonita. Olha aqui os detalhes da hélice, eu já abri aqui. Essa hélice é um material diferenciado para diminuir o ruído na condensadora aqui. E aí? Aqui nós temos o capacitor do compressor, aqui o capacitor do ventilador e aqui o compressor da condensadora, olha só. Aqui a borneira. Aí. Embaixo nós temos o serviço. Evaporadora funcionando, olha só como ela é silenciosa. Muito silenciosos. Show de bola essa máquina. E aqui fora já está funcionando. Olha aí. Muito silenciosa. Colocamos o dreno aqui embaixo. Aqui, ó. Aqui nós colocamos 2 metros de cano, uma espiral. Muito silencioso. Beleza? Até a próxima!